Dois mochileiros americanos chamados David Kessler e Jack Goodman estão na Inglaterra e desembarcam de uma carona em que o condutor de antemão já os alertava a evitar os pântanos adjacentes a East Proctor, no norte do país, destino para o qual os viajantes pretendiam chegar. Observem, por favor, que eles estavam em meio a terras substancialmente remotas, caminhando com a perspectiva de encontrar esse pequeno vilarejo, onde de pronto eles adentram num pub para se proteger do frio do rigoroso inverno europeu. O Cordeiro Massacrado, que era o nome do bar que eles entraram, era hostil no sentido de que não os fez parecer serem bem-vindos ali por um instante, hesitação que foi deixada de lado pela conversação paralela dos europeus. Porém, havia um pentagrama numa das paredes do bar e Jack brilhantemente recordou que Lon Chaney Jr. atribuía aquele símbolo ao mito do lobisomem. A título de recordação, Lon Chaney Jr. foi um ator americano que abrilhantou os anos de ouro da Universal Pictures em sua famosa Era dos Monstros, tendo sido ele o ator que interpretou o licantropo no magnífico Lobisomem em 1941, cuja review já existe nesse canal. Jack teria acertado na suposição, mas errou em perguntar aos rapazes a procedência daquele símbolo. Intimidado com a recepção da pergunta que fez, Jack Goodman, junto a David Kessler, precisaram sair do bar, mas foram reiterados com a sugestão de evitar os pântanos e caminhar somente pelas estradas, como se os ingleses daquele bar previssem de que havia algum iminente perigo lá fora. David Kessler e Jack Goodman não sabiam, mas ao saírem do pub, eles estavam indo de encontro a um pesadelo mitológico que nem mesmo os mais céticos dos pensadores ousariam questionar. Olá, pessoas! Aqui quem fala é o Jukiba e o assunto continua sendo sempre terror. Eu estou vivo! Tá? Se torna um pouco redundante e repetitivo eu continuar pedindo desculpas pelo sumiço, mas existem circunstâncias na minha vida pessoal que me obrigam a sumir desse jeito. Tá? Por favor, não desistam da gente, não desistam do IPN, que estamos com 86 mil inscritos. Logo, logo, se tudo der certo, a gente chega nos 100 mil e eu preciso muito da paciência de vocês para que isso se concretize. Por isso, eu vou precisar pedir que vocês cliquem em gostei agora e se inscrevam no canal para levá-lo adiante. Frase essa que eu vou repetir no fim do vídeo, é claro. Mas façam isso agora para não esquecerem depois. E antes de qualquer coisa, também eu preciso continuar sugerindo a vocês que curtam a página do IPN aqui no Facebook, porque é só lá e apenas lá que vocês vão saber qual o próximo filme que esse canal vai revisar. Também devo encarecidamente solicitar que vocês ativem as notificações do celular para que vocês não percam os vídeos que eu lançar por falta de aviso. Tudo bem que eu lanço vídeo uma vez na morte e outra na outra morte, mas aí quando eu lançar o vídeo na morte mais frequente, vocês não perdem por falta de notificação. A gente também tá no Instagram, que é por onde eu tô realizando lives, tô postando foto dos próximos filmes que a gente lança aqui, e também serve para vocês ficarem ligados nas novidades que certamente estão por vir. Sem mais enrolações, vocês já sabem que mais detalhes vêm no final do vídeo, já sabem que esse vídeo tem spoiler, que é a revelação final do enredo. Então, preparados ou não, partiu! Então, seguindo o nosso raciocínio inicial, David Kessler e Jack Goodman saíram do bar totalmente assustados com o tom hostil que os europeus empregaram depois que Jack perguntou sobre o pentagrama. A lua cheia, a noite escura, a estrada remota e agora a chuva fatalmente os faria temer pela orientação dos caminhos que eles seguiam e que invariavelmente os faria se perder no meio do processo. Certos de que estavam perdidos, ambos eles decidiram ser mais seguro voltar ao pub. Mas, pessoas, escutem. Haviam uivos suspeitos de entonação assustadora entre os arbustos. Uivos que paradoxalmente se confundiam com o silêncio da noite escura e que ficavam cada vez mais altos conforme os garotos paralisaram em meio ao susto. É então que uma criatura oriunda da escuridão surpreende e, em questão de minutos, dilacera o corpo de Jack enquanto David corria pela sua vida. Ao tentar voltar para socorrer o parceiro, a criatura consegue proferir mordidas em David que não o matam, mas o deixa visivelmente ferido e atordoado. Ele não morreu porque os homens do bar, arrependidos de tê-los deixado sair, jogados à própria sorte na escuridão, interviram a tempo com tiros de espingarda, fazendo a criatura cair em desgraça. Mas, senhoras e senhores, o monstro caído após os tiros alvejados tinha aspecto humano. E daí, assume-se que a criatura que atacou David e matou Jack se tratava de um lobisomem. David, claro, foi enviado ao hospital, onde passou desacordado durante 3 semanas aos cuidados da enfermeira Alex Price e do Dr. Hirsch.
O grande problema aqui é que o seu relato de que foi atacado por um lobo ou por um cão raivoso, né? Porque na hora do ataque ele não ia presumir que a criatura era um lobisomem. Esse relato não parecia verossímil aos olhos da racionalidade. Mas a gente sabe que foi exatamente isso que aconteceu. Porém, os questionamentos dos policiais Villiers e McManus pareciam ter uma direção própria, como se quisessem impor sua versão distorcida dos fatos. Isso fica bem claro aqui quando o inspetor Villiers, de forma irônica, profere essa frase. Are you suggesting that David and Jack were in fact attacked by some animal and that the officialdom of East Proctor has conspired to keep it a secret? Os oficiais inventam, inclusive, que haviam testemunhas que corroboravam o discurso de que era simplesmente um homem maluco que atacou David e Jack, e atribuem a versão de David sobre um lobo como a de alguém traumatizado pelo choque do ataque. Aos olhos da polícia, o caso estava encerrado. Ao Dr. Hirsch, David parece bastante lúcido ao recordar da fatídica noite, porém sua lucidez certamente foi corrompida pelo evento, o que trouxe ao garoto constantes pesadelos sombrios e uma atitude ligeiramente estranha, e isso preocupou a enfermeira Alex. Um desses sonhos tenebrosos que David insistia em manter era com seu falecido amigo Jack Goodman, que aparecia em seu quarto de hospital todo dilacerado, exatamente do mesmo modo como morreu semanas atrás. As aparições de Jack, porém, tinham um motivo contextual. Ele vinha para explicar que o que os atacou no pântano em East Proctor era de fato um lobisomem, que por ter morrido de causa não natural, a alma dele vagaria pela terra até que a linhagem fosse interrompida. Mas como assim? Bom, Jack revela que David havia se tornado um lobisomem por ter sido mordido e sobrevivido ao ataque, e que se assim fosse, a única forma de quebrar a maldição licantrópica a qual ambos estavam fadados era com a fatal, mas necessária morte de David. Dessa forma, apenas com David morrendo, a alma de Jack se libertaria, e isso, evidentemente, evitaria que David se transformasse e fizesse vítimas nos arredores do condado. O caso é que, acamado com a atenção constante da enfermeira Alex, David criou uma certa intimidade que o fez compartilhar com ela essa inconfidência, que obviamente foi vista com ceticismo por parte da moça. Graças a Deus, os próximos dias seriam determinantes para pôr a teoria à prova, pois David estava prestes a ter alta do hospital e, por não ter onde ficar, a nobre enfermeira Alex resolveu acolhê-lo em sua casa. O modo como se olhavam e conversavam parecia deixar claro que existia certa química no casal improvisado que se iniciava a partir da alta. Vejam, David se sentia em casa na residência de Alex, com quem finalmente teve uma noite romântica, o que não impediu o rapaz de continuar alucinando com seu falecido amigo, cada vez mais deteriorado pelas intempéries da maldição. Observem, a essa altura o Jack estava praticamente irreconhecível, mas ele precisava retornar para lembrar o caro colega de que o dia seguinte era noite de lua cheia e que, para evitar uma catástrofe regional, David precisava se matar. E então, novamente, David confidencia essa aparição à sua nova amante e que também, de novo, atribui essas alucinações do garoto à culpa que ele carregava consigo pela morte do colega. Paralelamente, na mesma tarde, o Dr. Hirsch, insatisfeito com as explicações da polícia sobre a fatídica noite do ataque, vai até o cordeiro massacrado em East Proctor, aquele mesmo pub que hostilizou os garotos antes da tragédia, mas que durante o confronto interviram salvando a vida de David. O Dr. Hirsch questiona se os presentes ali sabiam de alguma coisa sobre o incidente, e um deles se propõe a falar em off tudo o que sabia, e o que ele sabia fez o doutor abrir os olhos. De volta a Londres, de volta ao centro, David precisou ficar sozinho na casa de Alex enquanto ela voltava ao hospital para trabalhar. Senhoras e senhores, tranquem todas suas portas e janelas. Era noite de lua cheia. Se eu acredito em lobisomens, olha, eu não sei. Eu só sei que em todo caso não custa nada prevenir uma surpresa indesejada como a que possivelmente estava prestes a acontecer. Eu, particularmente, nunca vi nada que pudesse. Help me! Help me! Help me!
I didn't mean to call you Meatloaf, Jack. Meu Deus, pelo amor de Deus, a profecia anunciada por Jack se fez real e David Kessler realmente se transformou num ser licantrópico da mitologia e agora, sob a lua cheia, tomava a forma de um profano lobisomem. O Dr. Hirsch, no hospital, conversando com Alex sobre o que ouviu em St. Proctor, pede cuidado e preocupação à enfermeira, pois sua pesquisa contradizia o relato da polícia e sugeriu à enfermeira toda a atenção necessária no garoto. O problema é que esse cuidado já viria tardio, pois àquela altura David Kessler, o lobisomem, já fazia vítimas nas adjacências da região e não demoraria muito para que sua existência se tornasse um misterioso tabu. O Dr. Hirsch conta a Alex que achava muito estranho o fato de David ter chegado ao hospital com ferimentos limpos do ataque, sobre o qual a polícia encerrou o caso e, convenientemente, perdeu o arquivo da ocorrência. O doutor viu de perto a reação das pessoas no bar em St. Proctor quando perguntou sobre o incidente, e ele, como médico, sabe que, ainda que David não fosse de fato um lobisomem, a histeria regional em massa sobre esse mito poderia fazê-lo sentir-se como um, mas só nós sabemos que este não é o caso. David era um lobisomem e, sem escrúpulos, continuava sua carnificina pela cidade, fazendo vítimas desavisadas, usando de sua astúcia canina e imperceptibilidade mitológica. Ao acordar pela manhã, porém, David estava pelado numa jaula do zoológico local junto aos lobos, que o reconheceram como um deles, enquanto os jornais da região já noticiavam a chacina que ele havia causado, mas, claro, sem saber que era ele. O garoto então voltou à casa de Alex, onde teve de dar explicações, mas não se recordava de nada sobre os ataques que proferiu cidade afora. Confuso, mas bastante agitado, ele ouve do taxista que levava Alex e ele ao hospital sobre o massacre da noite passada, onde 6 pessoas foram brutalmente mutiladas e mortas, e aquilo finalmente lhe fez cair a ficha de que o responsável era ele. Pessoas, ao saber daquilo, ele simplesmente surtou. Tentou ser preso, pediu distância de Alex pelo bem dela própria, ligou para a família na América, se despediu de todos e caiu na vida moribunda, já aceitando que seu destino estava escrito nas estrelas, ou melhor, na lua cheia. É quando seu amigo Jack lhe aparece mais uma vez no cinema, dessa vez ainda mais deteriorado, e por lá eles conversam sobre a única morte que interromperia a profecia já anunciada por ele desde sua primeira aparição. A fim de convencer David, Jack lhe apresenta todas as almas das outras 6 pessoas que ele matou e sobre as quais David as faria vagar pela terra até que ele se matasse. Pessoas comuns, pessoas simples, com família, de bom coração, para tentar que aquele encontro convencesse o pobre garoto a cometer o suicídio. Só que, pela segunda vez seguida, era noite de lua cheia, e David Kessler se tornou lobisomem no meio do cinema e não perdoou nenhum dos visitantes do local. Isso, claro, causou um tumulto absurdo do lado de fora, um caos total com todos os guardas da praça central tentando impedir que o monstro dentro do cinema escapasse. Até que o lobisomem conseguiu arrebentar a porta que o prendia para dentro e se soltar em meio à multidão apavorada pelas ruas de Londres, que fugiam desesperadas do monstro e do caos que ele causou. Se antes o oficial Villiers era condescendente com a história licantrópica de David, ou mesmo que ele soubesse de algo que não pudesse revelar, agora ele precisaria usar a cabeça para raciocinar uma nova versão dos fatos, porque o lobisomem estava à sua frente e em questão de segundos a cabeça do policial estava decepada, rolando pela calçada daquele centro comercial. Graves acidentes de carro, pessoas atropeladas pela bagunça, David Kessler, sem saber, protagonizou a maior balbúrdia da Inglaterra quando se transformou num lobisomem à solta, perseguido pelas autoridades, causando pânico distrital e institucionalizando a paranoia. Ao saber da bagunça, Alex Price, a enfermeira, e o Dr. Hirsch imediatamente foram ao centro tentar intervir, pois os reforços da polícia chegavam aos montes e tanto a enfermeira quanto o doutor temiam pela morte de David, apesar de já aceitarem que ele pudesse ser meio homem, meio lobo. Alex chega no local do incidente, fura o bloqueio policial e se aproxima do lobisomem, que ela sabe que se trata de David, e tenta subverter o monstro usando de psicologia reversa, apelando ao emocional do rapaz transformado para tentar convencê-lo a interromper a tragédia que ele estava causando e voltar à forma humana como se isso fosse possível. Vejam, por um instante, acreditamos ter funcionado quando a enfermeira disse um eu te amo a David, mas no piscar de olhos a criatura licantrópica avançou, causando a reação imediata dos policiais que alvejaram o monstro, atingindo David e encerrando a maldição. Senhoras e senhores, tomem bastante cuidado ao escolher um lugar para viajar. Dizem que a Inglaterra é um país fantástico, mas se forem para lá, pelo amor de Deus, certifiquem-se de que não há um lobisomem americano em Londres.
Um Lobisomem Americano em Londres, ou, originalmente, An American Werewolf in London, é um filme anglo-americano de terror sobrenatural lançado em 1981, produzido pela PolyGram Pictures, distribuído pela Universal Pictures e PSO, por quem torço do fundo da minha alma marcada pelo mal para não bloquear esse vídeo, e, claro, com selo R de classificação indicativa. Aos bolsos da bilheteria, o longa consegue arrecadar pouco mais de 62 milhões de dólares ao redor do mundo, que corroboram com a altíssima média no IMDb de 7.5, ou seja, nota muito azul, e uma aprovação esplendorosa de 87% no Rotten, que são parâmetros populares de avaliação. A crítica especializada não foge à regra e dá ao longa o ar da graça, praticamente de forma unânime, promovendo a clássico do gênero, o que foi inclusive premiado pela academia, quando Um Lobisomem Americano em Londres vence a estatueta de melhor maquiagem na personificação do especialista Rick Baker, responsável pela até então melhor transformação de lobisomem da história do cinema. Essa é a cena do Oscar em 82, em sua 54ª edição, e o cara recebe o prêmio de ninguém menos que Vincent Price, uma lenda do horror que está diretamente ligada com os anos de pavor dos monstros da Universal Pictures mencionados no início do vídeo. Recebido com modéstia à época do lançamento, o longa se torna hoje um dos clássicos do horror cult, fardo que delegou à produção adaptações de sua obra, como, por exemplo, Um Lobisomem Americano em Paris, de 97, mas que nem de longe chegou perto da recepção crítica e popular que o original acumulou ao longo dos anos. Na minha humilde opinião, Um Lobisomem Americano em Londres é um filme excelente que deve sim ser cultuado pela crítica popular e especializada, porque trouxe de volta ao horror contemporâneo a mitologia especulada pelos anos de ouro da Universal Pictures, que nas décadas de 30 e 40, na minha opinião é claro, fez alguns dos melhores filmes de terror da história até hoje. Por isso, Um Lobisomem Americano em Londres comigo tem nota 10. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, clique em gostei e se inscreva no canal para levá-lo adiante. Repassem aos seus amigos, principalmente àqueles que curtem filmes de terror, e fiquem na paz.